Fala pessoal, tudo bem? Sou o professor Marcão e vamos dar início à solução do quiz. Está aqui, ó, tudo lindo. Quiz, proposições, PM, Bahia. A correção está saindo aí um pouquinho atrasada, né? Devido a alguns probleminhas que tivemos aqui, mas está aí a solução. Você pediu, nós atendemos. Sempre. Vocês estão aqui no controle do MPP. Legal? Então, vamos lá, pessoal. Olha aí as nossas redes sociais, troco likes e sigo de volta. Tá aqui o meu Instagram, ó, tô precisando de seguidores. E vamos à correção do quiz. Né? Esse quiz é voltado para o concurso da PM Bahia, foco banca IBFC. E é uma questãozinha, né, bem tranquila, conceitual. Então vamos lá. Olha o que diz a questão. A negação de uma negação na lógica proposicional é uma afirmação. Pô, simples assim, Marcão? Sim, simples assim. A negação da negação, já até memoriza isso. Volta para a afirmação. Vou te dar um exemplo prático aqui. Vamos lá. Considere uma afirmação P. Tá aqui, ó. Renato é flamenguista. Olha aí. Renato é flamenguista. Legal? Negação da afirmação. Ó, é esse símbolozinho aqui. Ó, negação da afirmação. Como é que ficaria? Negar e inverter. Então, ficaria Renato não é flamenguista. Tá? Dei uma abreviada aqui. Agora, pessoal, vamos lá. A negação de uma negação. O que que vai acontecer, pessoal? Né? Álgebra das proposições. Ó. Negação da negação. Ó. O que que vai acontecer? Vai voltar para a afirmação. Ou seja, voltamos para a proposição P. Tá? A negação da negação volta para a afirmação. Legal? Então, gabarito aqui seria a letra B de bola. Finalizamos aqui o nosso quiz com um pouquinho de atraso, mas, né, tá aí a correção. Você pediu, nós atendemos. Mas, pessoal, vamos lá. Tem aqui, né, uma parada muito legal para vocês. Hoje, né, fiquem ligados na virada. Meia-noite, vamos estrear aí a nossa Black Friday MPP, pessoal. Qualquer curso no site com 40% de desconto. É só você digitar o cupom MPP40. É muito simples, tá? Basta você, na hora da compra, digitar o cupom. Tá aqui, ó. Cupomzinho MPP40, tá? Só que o cupom só vai estar ativo a partir de meia-noite, tá legal? Então, toda sexta-feira vai ficar rolando essa promoção, como eu falei, 40% de desconto. Então, você que quer acabar, né, com os meandros da matemática, você que sempre fica reprovado com a matemática, com o raciocínio lógico, com a matemática financeira, tá aí uma grande oportunidade para você mudar a história da sua vida. Com certeza, os cursos estarão com preços mega acessíveis com esse cupom e com certeza você vai transformar aí, como eu sempre falo no início das aulas, você vai transformar, né, o sonho em realidade. Legal? Então, meia-noite, fiquem ligados, Black Friday MPP. Um forte abraço, pessoal. Valeu!